diferenciado do Brasil, bebê. O nome dela é Maísa Lima. Tem que respeitar a firma. Tchau. Vem na pegada do Gandhi. Bora, meu percurso moral. Tentei fazer valer a pena. Passei por cima dos problemas. Achei que eu era o bastante, mas não foi pra você. Tentei ser um cara perfeito. Eu fiz as coisas do seu jeito. Queria ser mais importante, mas não foi pra você. Até que durou, me diz o porquê. Perdeu tanto tempo aqui. Te faço um favor, melhor eu sumir. Ser um cara perfeito. Eu fiz as coisas.